Fala aí pessoal, como vocês estão? Espero que estejam muito bem. Meu nome é Ricardo Pimenta e hoje eu vou ensinar para vocês como assistir a série The Boys de forma gratuita, dublado, HD, sem vírus, na melhor qualidade possível. Meu intuito aqui é ajudar você, então se inscreva no canal, senta o dedo no like. Galera, primeira coisa, a série The Boys é muito boa, cara. Quem disse que a Marvel tem os melhores heróis? Cara, os heróis dessa série aqui são fantásticos. Os caras matam sem dó, parece mais vilão. É uma série muito boa que mostra realmente tudo. A realidade dos heróis, como se fosse no nosso mundo. Eu particularmente gostei. Tem mais do que uma temporada e tá dublado, tá ok, galera? Se você quiser legendado, vai ter legendado. Se você quiser dublado, a dublagem ficou fantástica. Tem dubladinho pra você. Qual a qualidade que eu vou poder assistir? Você pode assistir 4K, pode assistir Full HD. A qualidade que sua internet permitir. Sua internet é boa, vem 4K, cara. Sua televisão permitir. Ou não, ou se não, coloca 1080. Vai ficar bacana também a qualidade. E é gratuito? Sim, galera. Através do link aqui embaixo, eu consegui uma promoção pra você. Que não vai ter vírus. Não vai ter nada de ruim pra estragar seu celular, seu computador. Você vai clicar e vai ganhar 30 dias de Amazon Prime gratuito. Pô, Ricardo, mas eu não quero gastar nenhum real. Eu sei que talvez você não quer gastar nenhum real. Então você cancela antes dos 30 dias. Você vai poder assistir essa e outras séries gratuitas. Ricardo, deu 29 dias, eu cancelo. Eu não vou pagar? Sim, você não vai pagar nenhum real. Porém, se você continuar depois dos 30 dias, de repente você gostou, você vai pagar R$ 9,99 por mês, cara. É muito barato. Menos que, sabe, um hambúrguer, cara. É muito barato. Aqui um hambúrguer na minha região é 15 conto. O mais lero lero. Então, cara, você vai pagar muito barato se você quiser. Se você não quiser, cancela antes dos 30 dias e assista a série The Boys, que ela é fantástica. Se você gostou desse vídeo, senta o dedo no like, compartilha esse vídeo, se inscreva no canal e diz aí qual a próxima vídeo, qual a próxima série que você quer que eu trago? Eu te ajudo, cara. É só você deixar aí embaixo nos comentários. Até a próxima, o quê? Valeu!